gostoso. Eu tô com muito pronto, já aconteceu mais assim. Ok. É o canal do da noite, o Rio já foi. Aqui, ó. Ei, não sei se vai ficar no canal dele, né? Não sei se ele perdeu o canal ou deletou. Se eu clico, o pessoal clica aqui, o que acontece? Dá sem vídeo, não tem vídeo. O canal tá sem foto, não tá mostrando o número de inscrito, nome, nada. Então, não sei o que aconteceu. Ontem tava bem até ontem. Eu não sei o que aconteceu. Não sei se foi ele próprio que deletou. Mas tem um canal de vídeos.